Olá, amigos, boa noite. Como a gente já sabia pela previsão do tempo, hoje o dia seria de muita água. Mas, para a alegria da torcida, a chuva que caiu não foi torrencial como costuma ser por aqui nesta época do ano. Além disso, o sistema de drenagem do gramado funcionou maravilhosamente bem. Os times têm tudo para proporcionar um grande jogo de futebol no dia de hoje. O Allianz Parque, este lindo e moderno estádio inaugurado pelo Verdão em 2014. O treinador optou por um 4-5-1, ou seja, só um atacante lutando contra a defesa. Isso ainda dá certo, Mauro? Depende das características dos jogadores para saber se um 4-5-1 é defensivo. Com a bola, eles podem transformar facilmente num 4-3-3, mas também não adianta você amontoar um monte de gente na frente se não tiver qualidade, se não tiver inteligência e, principalmente, organização. E organização não é só para defender, é também para criar. E o 4-5-1 pode ser, sim, um esquema muito interessante e muito flexível. Bola, bola no gramado. Scarpa. Bruno Henrique. Diogo Barbosa. Dudu. Dudu tentou a metida de bola. Bola enfiada pelo meio da... Por cima! Subiu! Thiago Real. Ele mandou a bola pra frente. O time tem dificuldades para tocar a bola. Parece bem desorganizado. Lançamento por entre a defesa. Marcos Rocha cruza. Agora é a vez de Scarpa. Meteu a bola pra frente. Desarmou o adversário e saiu com ela. Vem o passe. Abriu o jogo pela ponta. E ele recebe em boa posição na ponta. Assim a vida da zaga fica tranquilinha. Meteu a bola ali na ponta. Bola enfiada entre a marcação. Olha o cruzamento. Olha a chance. Essa assustou, hein? Quase entrou. Essa bola só entraria se o goleiro fosse eu. Tem que ter muita petulância, prepotência, arrogância para tentar um chute como esse. Só se o goleiro ajudasse. Ayrton. Jogou a bola lá pra frente. O time tem a posse de bola ali na intermediária, mas nada de atacar. Thiago Real. Igor. E por aqui o juiz põe fim na primeira parte do jogo. Uma ótima atuação coletiva e tática do time, que não deu a menor chance para a diversão. Ninguém conseguiu marcar até aqui. O árbitro, bola em jogo, vamos para o segundo tempo. O Palmeiras jogou melhor no primeiro tempo, mas é aquela coisa, né? O futebol tem esse pequeno detalhe que é o gol. Faltou isso pro time. Foi esse pequeno detalhe. Até jogar. Isso aí é falta e o juiz confirma. Thiago Real. Marcos Rocha estava bem colocado, cortou a bola. Borja. A metida de bola.
Está tentando chegar à linha de fundo. A batida pro gol! Opa, que beleza! De onde ele estava, tinha que fazer melhor que isso, né? Não desse para apagar da fita. Ponte Preta chega aqui com um resultado que foi mérito total da esperteza do técnico. Quem ganha, empata e perde uma partida de futebol, na maioria das vezes, é o jogador. Mas tem um treinador que sabe muito bem o que faz, sabe corrigir um erro dele ou da equipe e consegue mudar a história do jogo. Foi o que aconteceu agora. Partiram da defesa para o ataque. Foi bem na defesa, foi muito bem. Igor. André Castro. É, meus amigos, mais da metade do segundo tempo e ninguém com disposição para balançar a rede. Igor. Tentou o passe. Chutou! Realmente o chute saiu muito fraco, sem perigo. Eu quero só ver a entrevista dele explicando como é que ele perdeu o gol. Mas pensando bem, não quero ver. Ravaiella pela lateral. O técnico sentiu que precisava de gente nova no time. É, quando o gás acaba não tem jeito, é por isso que não joga bola, né? O cara precisava sair. Abriu ali pela direita. Scarpa procurou alguém ali na frente. Subiu e meteu a cabeça na bola. Faltou pontaria na cabeçada. Tava até o técnico e o massagista dentro da área, eles perderam o gol. Não pode. Um jogo brilhante, mas eu acho até que a torcida merecia pelo menos um golzinho. Meteu um bico nela, lá pra frente. Buscou o companheiro pelo alto. Ah, Milton, tem pouco tempo até o final agora, né? Vai ser difícil aparecer uma outra chance tão boa como essa pra marcar. Eles estão administrando o placar, mas o placar não é bom. Precisa jogar um pouco mais à frente, ter mais ousadia. Meteu ali pela esquerda. A metida de bola. Olha ela lá dentro. Forte providencial do passe. Dudu. Dudu! Essa foi a última chance. E agora tudo termina como começou. Só o goleiro e os zagueiros estão felizes com o 0-0 que acompanhamos aqui hoje. Terminado o jogo, vamos para a análise geral do nosso comentarista Mauro Betti. Dava para ter tentado um pouquinho mais a vitória, mas no final das contas um empate, um pontinho assim, um erro. Acabou o jogo e acabou também a nossa transmissão de hoje. Gostaria de agradecer aqui ao Mauro por ter ajudado tanto.